Em Governador Valadares, a Polícia Militar prendeu um suspeito de participação no homicídio registrado nesta segunda no bairro Floresta. Segundo o boletim de ocorrência, quantidade de drogas e balanças foram apreendidas na casa onde a vítima, Jaéder Costa Vila Real, morava. A PM conduziu uma pessoa que estava na residência para a Delegacia de Polícia Civil. Os trabalhos da Polícia Militar para esclarecer o homicídio que vitimou Jair Costa Vila Real, de 52 anos, continuam. Um dos suspeitos de envolvimento no crime foi preso. De acordo com a PM, o jovem de 22 anos havia saído há poucos dias da prisão. O suspeito que nós trouxemos aqui pelo homicídio ele já é conhecido das guarnições. Nós já sabemos do envolvimento dele com o crime. Inclusive, saiu esses dias da, da cadeia. Né, está conduzido aqui na delegacia pelo suspeito de participação no homicídio e agora ficará a cargo da, da investigação da polícia judiciária. Ainda durante os trabalhos, os militares encontraram próximo ao local do homicídio dois pares de chinelo e uma camiseta preta, materiais que segundo a polícia pertencem aos suspeitos do homicídio. Os objetos foram recolhidos e entregues na delegacia de polícia civil. Os militares ainda solicitaram uma ordem judicial para fazer buscas na casa da vítima. No imóvel, as equipes encontraram uma barra de maconha e duas balanças de precisão. Uma pessoa que estava na residência foi presa. Como a vítima desse homicídio, ela também tinha passagens por tráfico, por homicídio. Né? Nós fomos na residência, né? em que lá estava a irmã dele, a irmã da vítima do homicídio. Né? E aí nós conseguimos localizar no interior dessa residência balança de precisão e uma barra de maconha. A irmã da vítima do homicídio, ela se identificou como a proprietária responsável pela residência. Então ela foi conduzida para a delegacia por tráfico ilícito de torpecentes, né? porque ela era responsável pelo imóvel no momento. Jáider Costa, Vila Real, foi executado a tiros na frente da casa dele, no bairro Floresta, em Governador Valadares. A vítima foi atingida na região da cabeça. Peito e nos braços. Na cena do crime, a perícia da Polícia Civil recolheu diversas cápsulas deflagradas. De acordo com a Polícia Militar, uma das testemunhas ouvidas contou que conversava com a vítima sobre negócios, quando percebeu que pessoas armadas e encapuzadas saíram de um córrego e começaram a atirar contra o homem. Com medo de ser atingida, a testemunha entrou no veículo dela e deixou o local. Um dos disparos acertou um dos pneus do veículo. Ainda segundo o boletim de ocorrência, outro veículo que estava estacionado perto do local do crime teve o pneu traseiro direito atingido por um dos disparos. Agora, os trabalhos investigativos estão em andamento.